Fala galera, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo. E bom galera, no vídeo de hoje eu tô trazendo para o canal jogando no server. Sim galera, hoje eu vou jogar no server diferente. Um server que tem Beauty Battle e Skywars. E galera, eu vou entrar aqui no server e vocês me aguardem aí, tá bom? E esperem aí que eu já volto. E bom galera, eu voltei aqui no server. Nós já estamos aqui. Olha que lindo server. É um dos melhores servers que eu já vi na minha vida. Tá vindo um cara aqui. Sai daqui. Olha! O cara caiu do nada, mas tudo bem. Então, galera, a gente vai vir aqui, né, no mapinhas que tem aqui, né. Um mapinha bem bom, um mapinha bem bonitinho. Bem legal de jogar. Ó, vamos lá. Ali, ó, nesses castelos ficam os kits, né? Se você ir pra lá, ali, principalmente naquela barraca, vai ter um kit. E qualquer barraca vai ter um kit. E aqui são os minigames, aqui, ó. Que é o Barrel Roll. Ah, não sei falar nada. Ó, os principais que eu sei é o Survival Games, o Skywars, deixa eu ver qual mais, e o Beauty Battle. Esses aqui são os mais que eu conheço, né? Os principiantes. E vamos lá. Hoje, galera, eu vou Battle. Daí em outro dia eu jogo Skywars, tá bom? Skywars. E depois, agora eu vou jogar Beauty Battle, galera. Tá muito idêntico, muito mesmo. E galera, já que demora pra entrar, né? Eu vou dar um corte na hora que eu tiver na salinha. Eu já volto. Então, galera, voltei aqui. E agora a gente tá aqui tentando jogar. Não, tentando não, já entramos aqui. E o tema é Luxbox. Acho que é Xbox, né? O que é isso? Vamos ver se esse cara responde. É oso. Lancheira, beleza, galera. Bora fazer uma lancheira, então. Esse cara falou que é uma lancheira. Então, vamos fazer. Vambora. Fazer aquela lancheirinha. Obrigado, bora começar a fazer a lancheira. Aquela lancheirinha bem miudinha. Lancheira. O cara acabou de me falar aqui que é uma lancheira, então começando aqui, beleza. Fazer um quadradinho, que é tipo um... Vai ficar muito louco. E daí, galera, no próximo vídeo eu vou trazer aqui, se vocês quiserem, vou trazer de Skywars, porque tem também aqui também. Só tendo Beauty Battle, eu já achei muito louco isso aqui, velho. Opa! Vamos continuar aqui fazendo nossa lancheirinha. Acho que aqui tá bom, velho. Pera aí. Aê, moleque. Ó. Tá bonito nossa lancheirinha, velho. Eita, fiz um pouco erradinho aqui. Mas tá valendo. Ai, meu Deus. Eu tô destruindo minha lancheira. Peraí. Eu vou dar o meu máximo aqui, nem que fique horrível, mas... A lancheira. Ó. Aquele negocinho da lancheira, ó. Botou aqui já. Ó. Ó, tá bonitinho. Tá bonitinho, ó. Não tá tão feio, não. Ó. Aqui. Eita. Não, pode ser aqui, ó. Aqui vem. Quebra aqui. Opa. Vamos pegar bloco aqui. Daí a gente pega aqui, quebra. Vou fazer um risquinho aqui, tipo como se fosse um zíper. Aê. Não. Aqui. Eita peste. Vamos vir aqui. Botar bloco e agora bloco branco. Pegando aqui bloco. Branco, aí. Tá bom nessa lancheira. Tá até bom demais. Tá muito bonitinho. E é isso aí, velho. Acho que eu vou... Tá bonita, né? Tá mais ou menos.
Mereci um ok, vai. Se fosse eu, pelo menos dava um ok. Tá parecendo mais um... tá parecendo um chinelão do Resende, mas tá valendo. É construção, né? Então... vamos lá, essa espera tem aqui. Conseguimos. Vamos lá. 20, 19, 18. Vamos lá, aqui as contagens regressivas. Vai. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora é a votação, galera. Vamos... nossa senhora. O que esse cara fez, mano? Nossa senhora. Péssimo, meu amigo. Deixa eu ver esse aqui. Não. Que é isso, velho? Que merda é essa? Ah, é a minha, velho. Não ficou tão ruimzinha, não. Ei, todo mundo aí com Super Poop, é? Oh, aí, 3 ok. Não, tá bom, tá legal. O quê? Uma mochila. Ele queria ter feito uma mochila. Eu acho que ele queria ter feito uma mochila. Aqui um abacaxi. Então vou dar mais ou menos um ok. Um okzinho já tá funcionando. Então aqui, ó. Se terminar, isso vai ficar legal. Vou dar um ok por causa que levou esforço. Esse aqui, Super Poop. Super Poop porque, mano, o cara não fez nada aqui. Acho que ele quis ir no banheiro, fez qualquer coisa. Mano, olha o que o cara fez, velho. Já toma aquele Super Poop já, meu. Olha o que ele fez. Caramba, velho, olha isso. O que é isso aqui? Já toma aquele lá, né, filho? Você pediu pra tomar essa cor. Deixa eu ver esse aqui. É, tá razoável. Dá um ok. Um ok porque teve esforço. E esse aqui? Esse aqui é um Super Poop já, né, meu amigo? Porque ficou um lixo. Esse aqui, nossa, Super Poop. Se não, acho que eu vou ganhar. Eu tô torcendo pra eu ganhar. Tomara que eu ganhe. Vamos lá. E aí? Ah, esse cara ganhou. Mereceu, tá bom. Ó. Até que ficou da hora, mano. Se o cara tivesse terminado, ia ficar melhor ainda. E galera, o vídeo de hoje é isso. Eu vou ficando por aqui, tá? Se quiser que eu grave mais vídeos, eu gravo. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui. Até a próxima, galera. Fiquem bem.